essa meia aí, Hermes. Deixa essa meia. Boa! Dois! Pega as costas! Não deixa, Terrinha, não deixa! Sprawl, Terrinha! Boa, moleque! Tá bem, Hermes. Mais calma aí, Terrinha. Mais calma. Ele vai puxar de novo. Aí, ó. Puxa pra cima. Aí é teu, né? Não tá na pele, Hermes. Aí, ó. Calma, tô com um minuto. Calma aí. Protege o pescoço. Vou virar o braço aí, deixa ele entregar essa lapela não, é. Terrinha. Boa, Terrinha, olha a perna dele levantada aí. Vira a cabeça, tira a cabeça daí. A perna dele levantada aqui, Terrinha. Deixa ele entregar essa lapela não, é. Dois, Terrinha. Bora, vamos abrir essa guarda aí, Hermes. Vai querer ficar aí a vida toda, aí. Não deixa passar não, Terrinha. Bora, volta mais forte. Bora, bora, vai pra cima, vai pra cima. Terrinha, bota na guarda de novo, bota na guarda de novo. Vai passar, negão, bora passar. Bota na guarda, Terrinha, bota na guarda, bichão. Bora, aí. Deixa ele fechar não, pá. Terrinha, o mesmo jogo de volta que ele vai cair, né? Não, não deixa passar não, Terrinha. Faz o mesmo seu jogo aí. Isso aí, ó. Tá perdendo por uma vantagem, é. Respira aí, tem seriedade. Controla aí, vamos passar. Bora, vem essa guarda, bichão. Terrinha. Puxa o braço dele cruzado, Terrinha. Terrinha. Deixa ele dominar esse braço, não. Vamos abrir essa guarda. A tua mão direita vai por baixo. Entra, isso aí, moleque. Vai pra cima, vai pra cima. Pegou, pega, pega, pega. Tira. Aê, boa, passa. Volta pra guarda, volta. Pega as costas, Hermes. Bora, Terrinha, bora. Boa, moleque. Terrinha, quero você. Hermes, não deixa fechar, não deixa fechar. Fecha a guarda. Não deixa fechar, hein. Fecha, Terrinha. Terrinha, bota na guarda de novo, bichão. Não deixa passar, bro. Bora. Movimenta, movimenta! Passa, Hermes! Pega as costas! Aí, boa, moleque! Cadê a vantagem? E aí, ó? Eu quero ir na guarda de novo, bicho, eu tô junto com ele. Tá 2-2 na vantagem, Terrinha. É, isso aí mesmo. Hermes, ele vai dar a vantagem agora, ele vai dar a vantagem. Boa, 2-2. 2-2, Hermes. Né? Bora, bichão, dá uma pressão pra passar e passa. Deixa ele fechar mais não, hein? Terrinha, vamos fechar essa daí, Terrinha. Bora, bora aí, bichão, vai aqui. Passa. Boa, moleque. Trabalha, trabalha, trabalha. Faz o seu primeiro, faz o seu primeiro. Entra lá pela riba lá, lá. Entra lá pela riba. Vamos passar, negão. Chuta a perna, Terrinha. Chuta a perna pra quebrar a pegada. Boa, passa. Passa. Boa vantagem. Pressão. Gol, gol, gol. Pressão. Pressão, negão. Terrinha, pega na perna dele e joga ele pra lá, Terrinha. Bora. Vai ganhar na meia, vai ganhar na meia. Vou raspar agora, moleque. Get yourselves ready, moving in. Vai. Deu vantagem. Com vantagem, né? Vamos, tá ganhando. Tá ganhando por uma vantagem. Terrinha, tem que raspar agora a vantagem pra ele, Terrinha. Aí, ó. Terrinha, e é isso. Olha só. Legal, tá bem. Tá com a vantagem na frente. Tá com a vantagem. Terrinha, 4 minutos e tá uma vantagem pra ele na frente. Calma aí, que aí vem o jogo. Chão. Bora, vamos fazer essa guarda e abrir. Não deixa ele trocar a lapela, não, é. Terrinha, calma aí, Terrinha.
Terrinha, controla a mão dele com a tua mão direita, entra a tua mão esquerda, não, troca as mãos, entra a tua mão com a esquerda aqui de baixo, agora segura na gola por baixo do braço dele, que ele vai abrir o cotovelo. Bota a mão por baixo, agora a mão esquerda por baixo. Bota esse mesmo braço aí, Terrinha, parece a mesma tela, bora! Aí, ó, agora vai trabalhando aí o braço aí, ó, isso, vai escalando, vai escalando! Esse braço aí que tá controlando ele. Olha só, pega a mão cruzada, isso. Isso aí, ó. Entra a mão esquerda aí. Vai escalando, Terrinha. Pode. Deixa ele lançar o braço, não. Aê, tempo! Boa! Boa, rato! Boa! Boa, Nicol. Good man. Oh.